meus amores, tudo bem com vocês, gente? Bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é 4 de maio de 2020 e, gente, hoje eu e meu marido completamos 2 anos de casados. É bodas de algodão, né? E, gente, como a gente tinha planejado uma coisa pra gente fazer pra comemorar, mas por conta da pandemia, dessas coisas, tudo que tá acontecendo no mundo, decidimos adiar essa comemoração. Como não tá podendo sair também, resolvi fazer um jantar romântico completo, menos entrada, porque a gente não é acostumado com entrada. Mas enfim, vai ter um jantar com prato principal e sobremesa. Agora ainda tá cedo ainda, mas eu já vou preparar a sobremesa com vocês, porque tem demanda geladeira, enfim. Então é isso, eu espero que vocês gostem, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal se ainda não for inscrito e bora conferir esse vídeo muito especial pra nós. Sobremesa, eu resolvi fazer uma coisa que a gente ama muito, que é um meio que um mousse de leite ninho. E eu vou colocar, em vez de colocar aquele biscoito Oreo, que eu já até gravei aqui pra vocês no canal, eu vou colocar por baixo, eu vou colocar um pouquinho dessa barra de chocolate e colocar em volta também pra ficar aqueles pedaços de chocolate, tá? Então, pra essa receita, você vai precisar de uma lata de leite condensado, uma de creme de leite, leite ninho e gelatina sem sabor, tá? Aí, a gente vai dissolver essa gelatina em 5 colheres de água e colocar 15 segundos no micro-ondas, tá bom? Então, bora lá. Vamos adicionar agora os ingredientes no liquidificador. Umas 5 colheres bem cheias, tá? Agora vamos bater tudo. Na hora que tiver bem batidinho, já jogando a nossa gelatina incolor, tá? Bom, meninas, vamos à montagem. Eu vou colocar nessas taças aqui, ó, que eu acho que fica mais bonitinho pra apresentar mais tarde. Aí eu abri já a barra. Aí eu vou colocar, tipo, quebrar ela, ó. O mais pequenininho que eu puder. Vou até pegar uma faca. Agora eu vou colocar o mousse. E agora pôr também mais barra de chocolate. Eu coloquei um assim pra enfeitar, tá? Aí, quando tiver durinho, vocês podem colocar um pouquinho de leite ninho por cima, tá bom? Então, assim ficou a nossa sobremesa. Vou pôr pra gelar. Aí, agora o restante eu faço mais tarde e volto aqui, tá bom? 2 horas depois. Bom, meninas, hora do nosso jantar romântico. Hora de preparar, né? E eu vou fazer o filé ao molho gorgonzola, que eu acho uma delícia. Eu só fiz... Nunca fiz, na verdade. Eu só comi em restaurantes. E também, ó, pra acompanhar, vai ser um macarrão, tipo um fettuccine, sabe?
É bem temperadinho, sabe? De acompanhamento. Então, bora lá preparar comigo. Bom, a primeira coisa que a gente vai fazer é picar a carne. Eu vou usar alcatra. Na receita, geralmente pega de filé mignon, tá, gente? Vou usar alcatra e vou picar em tirinhas ela, tá bom? Então, bora lá. Vamos temperar agora, gente, com meu tempero caseiro. Não vou colocar sal porque meu tempero caseiro já tá bem temperado, sabe? Então não tem necessidade. Tempero caseiro. Vou usar também chimichurri. Pimenta do reino, né? Que não pode faltar. E pra finalizar, esse mix aqui de salsa e cebola, que é bem gostoso. E é só misturar agora em toda a carne, tá? E aí a carne tá temperada. Vamos agora pro próximo passo. A gente vai usar este macarrão aqui, ó, de ninho, mas pode ser o fettuccine, tá? Ali já pus a água já pra esquentar. E aí eu vou colocar 3 dessa aqui dá, tá? Porque essa aqui tá grandinha. E deixar cozinhar, tá? Agora, gente, eu vou cortar essas duas cebolas aqui pra me colocar junto com a carne, tá? Então, bora lá. Primeiro passo é fritar o nosso filé. E aí eu já coloquei aqui pra esquentar, né? E coloquei um pouquinho de azeite, tá? Pode ser óleo também. E aí a gente vai já colocar pra fritar o filé. Detalhe importante, gente, é fritar só, tá? Não deixe que comece a dar água no filé, tá? É só fritar ele mesmo. Então, deixa ele fritando aí, daqui a pouco a gente volta. Enquanto o nosso filé não fica pronto, né, as coisas ali, vamos deixar preparando e vamos fazer a mesinha posta, né, gente? Dá uma organizadinha bonitinha ali, então bora lá conferir. A carne fritou, a gente vai reservar ele, tá em fogo baixo, tá? A gente vai reservar ele numa vasilhinha. Ó, gente, a gente vai colocar 2 colheres de sopa de manteiga ou margarina, né? O meu é margarina. Você tá usando ela toda, que ela tem um restinho mesmo? Deixa eu derreter e já vamos colocar a cebola junto.
Aí a gente vai deixar, como tá em fogo baixo, a gente vai deixar os dois incrementar aqui e fritar bem fritadinho, tá? Enquanto isso, vamos temperar o nosso macarrão. Macarrão, gente, é um pouquinho de azeite. Aí eu piquei a cebola mais pequenininha nela pra ela. Deixar fritar também. Aí agora a gente já vai acrescentar o macarrão. Colocar sal. Manjericão. Só um pouquinho de manjericão, tá, gente? E orégano também. E um pouquinho de pimenta do reino. E aí é só misturar, tá? Não tem molho, nada. É só um temperinho mesmo nele. Ali, gente, agora vamos acrescentar o queijo gorgonzola. Neste momento, gente, ficar de olho, mexendo, tá? Pra derreter. Então, eu vou cortar em pedacinhos aqui dentro o queijo gorgonzola, tá? Já tá começando a derreter, ó. Aí você vai mexendo. Ter paciência. E aí agora a gente vai acrescentar o creme de leite, tá? E deixar engrossar. E aí já pode aumentar um pouquinho o fogo, deixar o fogo médio para poder engrossar. Aí, gente, não precisa adicionar sal, porque já tem, o gorgonzola é bem forte, né? Aí eu vou acrescentar só pimenta do reino. Gamora, vaza! E aí, gente, ó. O molho fica assim. E agora a gente vai adicionar a carne, tá? E aí, deixa eu mostrar pra vocês a mesinha, gente. Foi bem simples, tá? Eu comprei esse suplá hoje aqui, vermelhinho, que eu não tinha. E aí, eu peguei esses velhos que a gente tem quando acaba a luz em casa, sabe? Então, coloquei aqui dentro. E aí, na hora que eu acender, eu vou mostrar pra vocês. Coloquei meus passarinhos que eu tenho, as nossas taças pra beber um suco de uva, né? Me tudo vinho. E aí, eu coloquei aqui o nosso prato. Pus um garfo e uma colher. A colher, gente, eu coloquei caso a gente for pegar o caldo da carne, tá? Então, ficou assim a mesinha. Aí, ó, o macarrãozinho pronto. Ó. E aqui o nosso... Nossa carne com molho também ficou. E eu vou colocar numa vasilha mais bonitinha pra pôr pra servir. Thank you.
dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost.